Bora começar! Chega de conversinha, chega de dancinha, porque a gente vai direto ao ponto. Hoje, no Fica Aqui Tem Dica, eu vou relembrar os últimos 5 vencedores. Na verdade, eram 6. Do Oscar de melhor filme. Lembrando que hoje é a estreia desta playlist, Fica Aqui Tem Dica, tem muita coisa boa vindo por aí, eu espero que vocês gostem. Mas vamos começar por 5 anos atrás, 2016, que mundo era aquele, né? A gente achava que tinha problemas, doce ilusão. Vou começar falando do grande vencedor, Spotlight. É um filme muito bom, eu já devo ter visto umas 3 vezes. Fiquei enlouquecida pelo elenco, que tem Rachel McAdams, tem Mark Ruffalo, tem Michael Keaton. E eles têm uma sintonia, assim, que eu fiz um curso tem uns 2 anos, tipo esses workshops de atuação, e eu lembro que no curso o professor passou uma cena desse filme. Porque eles conseguiram uma química, eles conseguiram uma naturalidade ali que é impressionante, digna de Oscar, né? Mas o assunto é sério. O filme aborda uma investigação jornalística que vai atrás de casos de abusos e pedofilias que acontecem dentro da arquidiocese católica de Boston. O roteiro, que também venceu o Oscar nesse ano, é baseado em fatos reais. Eu não sei vocês, mas eu amo quando o filme é baseado em fatos reais. Porque a gente sempre olha aquilo e fala, ah, isso não acontece na vida. Não, meu amor, acontece, tanto que tá ali. Tá ali porque alguém escreveu, porque alguém viveu, porque isso aconteceu de verdade. Olha, a trama é de dar um nó na garganta, mas eu super recomendo. Eu tenho certeza que vocês vão amar. 2017, o grande vencedor de melhor filme foi Moonlight. Gente, que filme lindo. Eu chorei muito, eu fiquei muito tocada, porque mostra a história de um menino negro periférico chamado Chiron, que tem a sua orientação sexual questionada desde muito cedo. Ele sofre muitos ataques ao longo da vida dele por causa disso. O filme retrata muito bem a solidão desse jovem que nunca se enquadrou. Um menino que foi abandonado socialmente, que veio de um lar completamente agressivo, desestabilizado, comandado por uma mãe que era dependente química. E quem interpretou a mãe desse menino foi a Naomi Harris, que está brilhante neste papel. Palmas para essa mulher maravilhosa. Então, a história de muitas nuances, muitas emoções, é um drama. E o único refúgio desse garoto é na casa de um casal que o acolhe. Eventualmente, ele vai lá pra comer, ele vai lá quando a mãe pede pra ele dormir fora de casa, porque tinha isso também. E o casal era composto pela Teresa, pra nós, que é interpretada pela Janelle Monáe, cantora maravilhosa, deusa, e que manda muito bem. Inclusive, ela tá numa série que ela arrasa, que se chama Homecoming. Outra dica. Tô com os dedinhos da Eliana. E o Juan, que é o marido do casal, interpretado por Mahershala Ali, que venceu o Oscar como melhor ator coadjuvante por Moonlight. Mas a gente vai falar dele daqui a pouco também, porque tem outro filme que este ator fantástico, brilhante, que merece também aplausos, participou. O roteiro também levou a estatueta, ou seja, tudo que Moonlight concorreu, ganhou. Diferente de mim, que tudo que concorreu, perco. Filme retrata as 3 fases desse personagem. Então mostra ele criança, jovem e adulto. É muito emocionante, é uma história que vale a pena demais vocês assistirem, porque a trama é sensacional. Moonlight é imperdível. 2018. Que ano foi 2018, né? O ano que nos levou às trevas, que nos colocou no lugar que estamos hoje. Você tá vendo esse vídeo em 2025? Espero que o mundo ainda não tenha acabado, mas o ano agora é 2021 e tá complicado aqui. Mas voltando a falar do Oscar, em 2018, quem levou, não diria todas, mas muitas estatuetas que concorreu foi A Forma d'Água, inclusive como o melhor filme do ano. Pra quem gosta de fantasia, essa é uma excelente dica. O filme, A Forma d'Água foi dirigido pelo diretor mexicano Guilherme Del Toro, que inclusive dirigiu O Labirinto do Fauno, outra dica, anotem aí. E Guilherme levou também, neste ano, o Oscar de melhor diretor.
Mas a história é a seguinte. Sinopse sem grandes spoilers. Elisa, que é interpretada por Sally Hawkins, é uma zeladora de um laboratório ultra secreto do governo norte-americano e descobre acidentalmente que o governo mantém uma criatura presa ali dentro daquele laboratório. Só que papo vai, papo vem, oi, tudo bem? Eles se comunicam meio que, como é que você tá? Quem é um bicho esquisito que sai ali do como é que chama? Água, que ele fica submerso. Eu sei que, olha, meu amor, o negócio vai escalando de uma forma que daqui a pouco eles estão se amando. Como é que é o amor entre a humana e a forma d'água? Aí tem que assistir o filme, né? E depois que todo esse enlace, todo esse romance, toda essa como é que se diz isso? Tesão. Começa a se desenvolver ao longo da história, a nossa protagonista, Elisa, foca todas as suas forças pra tirar o amado dela daquele laboratório, daquela prisão que ele vivia. E para isso, conta com a ajuda de Zelda, sua melhor amiga do trabalho, não sei se da vida, não sei se ela era amiga da vida, mas acho do trabalho, que é interpretada por Octavia Spencer, outra atriz brilhante. Assistam A Forma d'Água. 2019, o ano que tudo começou a desandar. Menos para ele, Mahershala Ali. Eu falei que eu ia falar sobre ele novamente, porque neste ano, Green Book, o filme que ele interpretou brilhantemente um pianista de jazz, levou a estatueta de melhor filme do ano, mas o ator também levou a estatueta de melhor ator coadjuvante. Quando que vão dar um papel principal pra esse homem? Já fez papéis principais, né? Foi só piada. Mas nesse filme Green Book, quando eu assisti, eu inclusive achava que ele era o protagonista. Só que não, o protagonista do filme é o Tony Malengola. Tony Malengola. Tony Malengola. Tony Malengola. O protagonista do filme era o Tony Malengola, interpretado pelo Viggo Mortensen, que também concorreu ao Oscar de melhor ator, mas não ganhou, tá vendo? Se fosse o nosso Mahershala, ele teria ganho um Oscar. Mentira, o Viggo manda bem pra caramba também. A história é basicamente a seguinte. Este pianista de jazz vai fazer uma turnê pelo sul dos Estados Unidos e pra isso ele precisa de um motorista barra segurança para auxiliá-lo nesta grande jornada. Só que o ano era 1962 e a gente sabe que a segregação racial era institucionalizada, então não era muito seguro, aliás, nem um pouco seguro, né, para um homem negro andar principalmente na região sul dos Estados Unidos, que era extremamente racista. O filme leva o nome de Green Book, porque Green Book era o nome que eles deram para um tipo um guia turístico contra babaca. Então o guia era assim, mostrava aonde era relativamente seguro negros estarem na região sul dos Estados Unidos. É uma história de muita reflexão, muitos diálogos bonitos, muitos diálogos contundentes entre esses dois personagens. E no final da história, basicamente, um aprende muito com o outro e consegue... Aquela velha coisa, né? Quando a gente convive, a gente entende. Quando a gente vê ali a pessoa falando sobre sua própria vida, seus próprios dilemas, seus próprios dramas, a coisa se interioriza e a gente consegue olhar pro outro com mais empatia. É um filme muito lindo, que inclusive também levou a estatueta de melhor roteiro de 2019. Vamos falar sobre 2020, porque vamos falar sobre Parasita. Esse filme que virou sucesso e fenômeno global e quebrou muitos tabus, muitos paradigmas no Oscar, porque além da estatueta de melhor filme, ele também levou como melhor filme estrangeiro. Parabéns para os sul-coreanos que exportam além de BTS, essa coisa que fez a humanidade se tornar diferente. Exportou também grandes obras do cinema, inclusive Round 6 agora, que tá fazendo muito sucesso. Valeu, galera do K-pop, valeu da galera da K-art, valeu, galera da Coreia. Eu preciso muito conhecer a Coreia, inclusive. Está nos meus planos. Suspense conta a história de uma família completamente desestabilizada, de pais desempregados, irmã e irmão desempregados, aquela miséria, tá? A família estava neste cenário. E aí, o filho começa a dar aula de inglês para uma menina filha de pais burgueses, abastados, e começa a se deslumbrar com aquela realidade e foi fofocá-la na casa dele. Ó, mãe, pai, é o seguinte, olha a vida, tem uma menina lá que tá dando aula que o negócio ali é muito bom. A galera tem muita grana, a galera vive muito bem, a gente nessa miséria aqui, enquanto aquela família tá ali, ó, rindo à toa, jogando dinheiro pro alto. E aí, eis que a família monta um plano pra um a um se infiltrar dentro daquela casa. Uma vira funcionária, a filha vai entrando ali também, o pai também, enfim, todo mundo começa a ter ali uma função dentro daquela família, dentro daquela casa, e começam a entender melhor como funcionam as dinâmicas, bolando um grande plano.
O roteiro é surpreendente. Qual é a sílaba tônica de surpreendente? Surpre... Deixa eu soprar aqui. Separar a sílaba. Ai, gente, por favor, né? Não, não tá difícil. É uma paroxítona, uma oxítona, uma proparoxítona. O Sérgio vai ficar decepcionadíssimo quando ele me vir fazendo isso aqui no canal. Enfim, a trama é maravilhosa. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Assistam Parasita. E chegamos em 2021. Fechando maravilhoso, né? Só coisa boa. A economia tá maravilhosa. O meio ambiente tá aí, olha. Flora e flora florescendo. A galera tá se amando na rua. A gente tá podendo viver uma liberdade que nunca antes foi vista. Enfim. 2021 foi o ano de Nomadland. Sim, este filme protagonizado por Frances McDormand mostra a história de uma mulher que, depois de uma crise econômica e o falecimento do seu marido, resolve largar tudo para trás e colocar o pé na estrada. Coisa que eu tô quase fazendo, né? O roteiro, inclusive, foi inspirado no livro que é homônimo. Homônimo, pra quem não sabe, é o mesmo nome. Eu não sei o que é um oxítono, um oxítono, mas eu sei o que é um homônimo. Aqui também é cultura. E, gente, é uma loucura. Eu assisti esse filme recentemente. Obviamente, muita gente que tá assistindo deve estar familiarizado com esse estilo de vida de nômades contemporâneos, nômades modernos, mas para mim foi um choque. É óbvio que eu sei que pessoas moram em trailers, pessoas viajam. Só que, assim, eu não entendi a dimensão disso antes de ver o filme. Os dramas da vida prática, onde vai banheiro, como é que come, a galera tem uma grande comunidade que se reúne. Gente, é um filme muito delicado, é um filme um pouco devagar, mas persiste, vai na minha. Você vai gostar, você vai se emocionar e você vai terminar o filme contemplando a vida, se questionando. Por que eu tô aqui? Por que eu sou tão presa? Por que eu sou tão pegada? As pessoas têm uma vida mais livre por aí. Eu aqui, aprisionada nas minhas próprias ansiedades noturnas. E como diriam estes viajantes, te vejo na estrada. Bom, esse foi o Fica Que Tem Dica de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Separei mais muitos temas, mas preciso de vocês. Então comentem aqui, deem suas sugestões, compartilhem o vídeo se vocês gostaram. Dê aquele cliquinho de dar no coração. É no coração aqui? Não, aqui é no negócio, né? Aqui é no negócio. Manda joinha aí pra gente e é isso. Eu tô no joinha aqui e é isso. Até o nosso próximo vídeo, meus amores. Um beijo.